da gota. Desculpa. Oh, meu Deus. Oh, my God. De novo. Aí. Deixa eu ver aqui. Tá tudo tranquilo, né? Quebrou, soltou. Nossa senhora, isso é chato, hein? Nunca gostei de uma queda. Pessoal, só não faça isso em casa. Agora eu quero ver se não cai de novo. Não. Olha só, você não acredita. Olha aqui, ó. Você vê o que é um velho. Nossa senhora. Aí. O robô aspirador não presta mais. Tem que ir pro lixo. Meu Deus. O robô aspirador não quebrou, tá vendo? Que bom. Ou desce. Nossa senhora. O robô aspirador vai pro lixo. Vamos lá. Oh my God! My God! Tru. Tudo. Tru. O cara, opa! Seu peitinho, R$ 500. Todo.